Hello there! E aí, gente, aqui é a Júlia. E aqui é o Daniel. E seja bem-vindo a mais um vídeo de sexta-feira, cara! É isso, vocês entenderam, ele falou assim, seja mais bem-vindo a mais um vídeo de sexta-feira. Você entendeu, não? Você falou muito mal. Seja bem-vindo a mais um vídeo de sexta-feira, que quem fala é o né? Sei lá. E hoje nós vamos falar de um tema muito interessante, um tema bem legal, que muita gente já pediu pra falar a verdade aqui. Que é, vamos falar um 5 de... jogos indies mais legais. E pra você que não entendeu, ela falou, nós vamos falar os 5 melhores jogos indies, cara. Problema de dicção tá foda, hein? Mas veja bem, isso não é um top 5. Se você vier falar, nossa, você esqueceu de tal. Não, nós não esquecemos. Só cabe 5. Se a gente falou 5, não tem como falar outros 5. Então não foi que a gente esqueceu. Como não é um top, a gente pode fazer outra parte. Fazer falar de mais 5 depois, e depois mais 5, até 1 milhão. Vocês já estão acostumados com essas listas, não tem ordem, não tem nada, então é só falando de 5 jogos muito legais que nós gostamos, indies, e vamos começar com o Daniel. Quê? Bola tá com... bola o quê? Bola tá com... Passou a bola pra mim? Passou a bola pra mim, ainda bem que não foi em mim, mas tudo bem. A gente tá bêbado, né? Antes de começar, só queria mandar um abraço pro pessoal lá do CEART. Tô fazendo estágio lá, o pessoal do 9º e do 8º ano. Falou, ah, me inscrevi, falando de nós lá. Um abraço, gurizada, vocês são foda. Eu não conheço vocês, mas um abraço também. E começando a lista, então, agora, finalmente, vamos falar de um jogo BR, velho. Olha, tem empresas indie fazendo jogos BR sensacionais. E, obviamente, nós temos aqui a obrigação de falar pra vocês de Chroma Squad. Tem duas coisas que eu gosto muito, três coisas que eu gosto muito nesse jogo. Super Sentais, né, que são os Power Rangers da vida, os Changemen, essas porra toda. RPG tático. Bom também. E pixel art, cara. Poxa! Não, que mais você quer? O jogo é muito bom, cara. É um RPG tático que você é uma equipe de atores que grava Super Sentai. Ou seja, os inimigos, essas coisas, é tudo filmado, cara. Isso é uma ideia sensacional, não é um universo de fantasia que tem monstro, a porra toda. Não, aí você contrata atores, você compra equipamentos de filmagem. Cara, a ideia é sensacional. Então, de parabéns aos caras que desenvolveram essa porra, porque foi muito foda. Muito bom. E agora vamos continuar. Vamos falar de Hammerwatch. Que é o martelo do relógio, ou martelada no relógio. Que é um jogo... eu acho que... É verdade. Que é um jogo que joga até 4 players, então já subiu o nível, assim, brutal. Verdade. Porque é muito divertido. E porque precisa ter muitos personagens para jogar com você, muitos amiguinhos. Tava jogando eu, a Daniel e a Temi nesse jogo. É muito, muito bom. Esse jogo, ele é bem no estilo Gauntlet e Diablo, assim, que você tem vários personagens, tem 6 personagens pra escolher. Entre eles tem o Mago, tem o Cavaleiro, tem o Power Ranger, tem... O Power Ranger? Tem do o ladrão, Chroma Squad? É, lá. Que é o carinha Dark Flash e tal. Enfim, tem 6 personagens bem legais. E aí você tem que ir matando centenas de inimigos pelo lugar, assim, que às vezes é meio labiríntico. Aí você vai pegando... chave, não sei o que, pega dinheiro, e você não tem uma árvore de skills assim no jogo, você tem que ir comprando com os mercadores que tem pelo mapa, assim. Tem que achar, e é difícil. Nossa. Aquele mapa de ver, hein, que pelo amor de... Mas enfim, tirando isso, o jogo é muito legal, a jogabilidade dele é muito boa, assim, você responde bem, e é flecha, e é tiro, e é facadinha. Porrada e bomba. É difícil, mano. Tem hora que vem um bucetalhão de bicho, aranha e capeta e demônio que solta o demônio, bumbum, explode. Mano, é foda. Caralho, mas é da muito, hora. Muito da hora. Pô, divertido jogo pra caralho, assim. Tirando quando você tá morrendo muito, assim. Você tá pra continuar mais ou menos na mesma pegada aí dos action da RPG, vamos falar agora de Bastion. Esse aqui é um jogo lindo, tem uns gráficos maravilhosos. Não é em pixel art, mas é sensacional. Tem uma pegada muito interessante, meio anime, assim. E é um action RPG sensacional. É maravilhoso os gráficos e tal. E ele tem uma temática bem diferente, que você vai montando o seu próprio mundo conforme você passa por outras fases, por outros estágios. Você tem um mundo principal lá e é você que decide como que ele fica. E, mano, a jogabilidade é sensacional. O jogo é lindo. Tem uma trilha sonora incrível. É surpreendente, cara. Você vê que um jogo indie com uma qualidade nesse nível, nessa altura, assim, olha, você vê que os caras estão caprichando pra caralho mesmo. E vale muito a pena. Até se você não é fã de RPG ou action RPG, se você gosta de hack and slash ou beat 'em up também, esse jogo vai te agradar pra caralho, velho.
Eu esqueci de falar do sonoro do Hammer Watch, é muito épica, velho. Você pega a bateria. Pior que é massa, velho. Os caras cantam as músicas da hora, né? Qualquer música. Pode crer. Agora vamos falar de um joguinho muito foda, muito da hora, que chama Stardew Valley, que é o Vale do Orvalho Estrelar. Bem essa. Tipo isso. Que a história é o seguinte desse jogo. Tá, em curiosidade primeiro, assim. Esse jogo foi feito por uma pessoa durante 3 anos. Mais ou menos em 2013 lançou esse jogo. Uma pessoa. Não sei se foi homem ou mulher, não lembro. Se você já jogou essa porra, você sabe a grandiosidade que esse jogo tem. Foi feito por um cara, velho. A história do jogo é bem divertida, assim, é bem interessante, na verdade. Que o vô dele tá lá no começo do jogo, assim, tá morrendo numa cama, ele parece o Pai Noel, vai ser substituído por outro. E aí ele tá lá com uma envelope embaixo da mão dele e ele entrega esse envelope, pede pro filho, pro neto pegar, né, que somos nós. E a gente pega o negócio, só que ele fala pra não abrir, que a gente só pode abrir quando a gente precisar de uma mudança ou alguma coisa do tipo. E aí passa 20 anos pra gente precisar de uma mudança. Caraca. A gente tá naqueles cubículos de trabalho, assim, e aquela computador na sua frente, câmera filmando você trabalhando ou não. E aí ele tá cansado dessa vida e ele pega, abre a gaveta, pega o envelope e lê. E o vô dele fala que quando ele era mais novo, ele precisou de uma mudança pra poder voltar, entender a razão da vida, etc. E aí ele fala pra ele, pro filho dele, pros netos dele, que... É, ele tem uma casa, uma fazenda na nossa cidade, que é Stardew Valley. Stardew Valley. E, e aí então, o nosso personagem vai, se muda pra cidade, fala com o prefeito e tal. E aí vê lá que tá uma zona, ele já fica desesperado, começa a limpar tudo. Daí é bem interessante esse jogo no sentido de ter algumas diferenças do Harvest Moon por ser mais novo e tal. Mas a pessoa que fez o jogo aproveitou bastante aqueles elementos e colocou coisas a mais. Sim. Por exemplo, na questão de inventário, você pode melhorar seus equipamentos, que já começa com alguns. Você pode craftar coisas, você pode ter aquele nível de relacionamento com pessoas, você pode ser amigo delas. E daí grande, você pode... A parada do jogo é o relacionamento. Você entra na casa da pessoa, se você não for amigo dela, você não entra no quarto dela. Você só tem os cômodos públicos da casa, tá ligado? O que o cara conseguiu pegar a essência de Harvest Moon e fazer um jogo muito maior, com layers, assim, que rodeiam, deixaram ele extremamente rico. Os equipamentos sobrenaturais, as fadinhas vindo lá ajudando a melhorar a sua plantação é da hora também. Pô, tem detalhes, assim, incríveis, velho. E pensar que foi um cara só que fez, puta que pariu. Cara, você é foda. E o último que nós vamos falar hoje, nessa lista de hoje... É um jogo também muito interessante, que foi produzido por 2 caras só, ao invés de 1. Caramba! Mas também é bem legal. Eu produzi um jogo também. Só que não é tão complexo, mas é muito bem pensado e muito desafiador, que é um joguinho muito divertido chamado No Time to Explain. Cara, a temática do jogo é muito simples, mas muito legal. O seu eu do futuro aparece pra te avisar que tem alguma coisa acontecendo, alguma coisa deu errado. E nessa hora ele é capturado por algum bicho. E a arma dele do futuro cai na sua frente. É uma arma laser. E é ela que vai fazer toda a jogabilidade do jogo. É ela que vai... O seu pulo, sua arma, tudo. Caralho. Porque o bicho começa a levar você embora. O seu outro você embora. Aí você tem que ir atrás dele. No melhor estilo... Super Meat Boy, por exemplo. Que também é um jogo indie. A fase... Quem tenta te matar, e você tem que passar com a arma. Você atira pra frente sim, você vai indo. Você atira pra baixo, você sobe, você voa, tá ligado? Caramba, que difícil. É muito difícil, mas é muito bom. O jogo é recompensador pra caramba. Existem várias fases, os bichos vão mudando. Como mexe com o tempo e viagem no tempo, existem tipo bifurcações no tempo. Uma coisa acontece aqui, se você faz algo, se você faz outra coisa, é outra linha do tempo, tá ligado? É muito massa, velho. Os caras arregaçaram. Fizeram um jogo aí super tenso, super difícil. Às vezes até difícil de entender, por isso que o nome do jogo chama Nenhum Tempo Pra Explicar. Exatamente, não tem tempo pra explicar. Pegou a arma, filho, e vai atrás. Vai se salvar, velho. É bem essa. Faz todo sentido. Mas é muito divertido, cara. Poxa vida. Tipo assim, se você gosta de Rage, se você gosta daqueles jogos que você morre muito até aprender, você vai gostar desse também, porque é na mesma pegada. Se você se irrita fácil e fica frustrado... Não, vai jogar Stardew Valley.
Mas é muito da hora, cara. Pô, eu achei super divertido. Se não me engano, tem vídeo do Radnas jogando esse jogo e é muito foda. Pô, qual é o nome dele? O Radnas, do Madrugatina. Você falou tão animado. O Radnas! O Radnas! Grande brother, vocês, abraço, Radnas. Jogos indies são uma coisa, assim, tipo, sensacional. Um jeito, assim, que fizeram, tipo, qualquer um que quiser, que tiver vontade, faz um jogo, velho. Ele vai atrás, ele faz o jogo dele e se ele conseguir... Ele consegue ainda mostrar, tipo, pra um monte de gente, tipo assim, o Speedrunner fez o sucesso da porra, até o PewDiePie apareceu no personagem. Cara, então, tipo, como, por exemplo, aqui no Brasil, por exemplo, não tem muito incentivo do governo pra empresas de videogame e tal, o povo se vira sozinho, ele quer fazer, ele vai fazer, e tanto que tem bastante gente que faz. Temos 200 empresas no Brasil, mas muitas delas fazem jogos indie, porque elas são novas, porque não dura a empresa aqui no Brasil, porque o governo não deixa. Então, tipo, tudo tem mais ou menos uns 5 anos, pouco mais, pouco menos, algumas tem mais, assim. Mas, véi, é foda. Mas eu acho muito legal deles, ainda assim, terem aquela vontade e quererem fazer, apesar das dificuldades, etc. E fazer umas coisas como o Chrome Squad aí, tá ligado? É, e tá saindo vários outros jogos também, VR. E é legal de ver a comoção no Facebook, cara. Fãs vão mostrando, pessoal que é amigo do cara mostra pros outros, de repente começa a virar uma bola de neve. E o jogo vai crescendo e vai ganhando notoriedade. Aí tem o Greenlight da Steam também, que o pessoal pode voltar lá pra ver se o jogo vai sair ou não. É muito legal. Vamos valorizar os nossos indies, os indies BR, pra vermos mais Chromas Squads por aí e outros jogos. Não, esse não é o único jogo BR famoso. Tem outros também, tem aquele Thorin, que já apareceu. Tem canal gringo, cara. Então, pô, sensacional. E é isso aí. Se você gostou dessa lista, cara, deixa o seu joinha favorito. Não se esqueça que se o jogo indie favorito não está nessa lista, não foi porque a gente esqueceu. Sim, eu sei de Undertale, eu conheço Binding of Isaac, eu conheço Hotline Miami. Mas, como a gente queria falar só de 5, esses ficam para uma próxima, beleza? Então coloca aí quem vocês querem ver numa próxima, parte 2, parte 3, parte 4, porque tem jogo pra caralho indie. Muito! É isso aí, então, um beijo. Um grande abraço. Até mais. See ya. Tchau!